especificamente, o que, que é essa obra? Essa obra é um viaduto. Vai sair do porto, vai sair as carretas do porto, vai dar vazão para a segunda porta, Vila Velha, Santo Antônio. Aí justamente essa obra é desafogar o trânsito quando ele pensa que quando os caminhões saem do porto, existe o semáforo, as carretas passam na contramão e existe todo esse transtorno em volta e se dá também a segunda ponte, que é a ponte da ponte de navio, tudo gerado por causa desse trânsito que sai do viaduto, que sai do porto. Tá, esse trabalho foi feito com algum projeto de impacto ambiental? Não, aí já é só para a secretaria. A secretaria, qual a secretaria que você viu? É a Secretaria de Obras do Estado. Secretaria de Obras. Então isso aqui é uma obra do Estado do Estado. É dentro daquele programa do corredor BRT. BRT, não é isso? Que tem essa circulação dos ônibus. Sim. E aí também a construção desse viaduto. Isso. Isso aí estaria incluído toda essa área aqui. Toda essa área que vai ter grande melhoria das vias em volta, vai ter uma reurbanização das vias. Você tem ideia de quantas árvores foram? 120 mais ou menos. O tratamento aqui é necessário porque à noite fica muito perigoso. Tem muito tráfego aqui embaixo, né? Eu não passo aqui à noite, tem gente que aí a família pessoa não passar, e deixa a conta acabar. Natureza.